Boa noite, estamos aqui para mais uma terça com o Mestre. Esse é o compromisso que nós temos toda terça de estarmos aqui compartilhando do nosso conhecimento, compartilhando da nossa experiência, seja no segmento de diagnóstico ou de reparação, sistema diesel, eletrônico, mecânico, semi-eletrônico, motores diesel, enfim. É o nosso conhecimento que nós colocamos à disposição de vocês, ok? Mais uma vez, boa noite a todos. Você que está aí no chat, não esqueça de colocar seu nome e a cidade a qual você está conectado. E também não esqueça de deixar seu like, não esqueça de deixar seu comentário, compartilhar com seus colegas, amigos, para que esse nosso trabalho possa ser divulgado amplamente para que alcance não só as pessoas do Brasil, mas também fora do Brasil, no exterior, enfim, para que esse nosso conhecimento, essa nossa experiência, este legado que Deus nos deu possa ser exercido, hein? Pois bem, vamos então falar sobre a nossa agenda. Sempre antes de nós começarmos o nosso bate-papo, nós iremos colocar a nossa agenda. Então, a nossa agenda, ok? Ela começa aí em setembro. Já começa, não, né? Dá continuidade, porque nós já estamos desde o início do ano. 27 a 29, ou seja, 27 a 29 de setembro, estaremos em Tubarão, Santa Catarina, ministrando um curso sobre diagnóstico de sistema de injeção diesel eletrônico com morreio. Veja, nós estamos falando do sistema, como você diagnosticar o sistema, ok? Isso abrange linha leve, abrange linha médias, pesadas, fora de estrada, tratores, máquinas agrícolas, enfim, aonde tiver um sistema de gerenciamento de motor denominado comorreio, ok? Este curso atende à sua necessidade, atende à sua expectativa com relação a isto, ok? Será? Então as inscrições estão abertas, corram, aí está o telefone, aí está o QR Code para você aproximar a sua câmera e venha estar conosco, ok? Lembrando, em outubro, nos dias 2 a 4 de outubro, aqui em Campinas, na nossa sede, nós vamos estar ministrando o curso de reparação de injetores Bosch Euro 5. Quando nós falamos Bosch Euro 5, já são aqueles injetores Bosch que não tem mais esfera, tem válvulas com assentamento de aresta, ok? E tem suas características e aplicações. Então é um curso também de 3 dias, vagas limitadas para você poder desfrutar, para você poder realmente aprender. Última turma do ano, viu gente? Chamando a atenção aí que este curso de injetores Bosch Euro 5 é a última turma do ano. Esse ano não vai ter mais, ok? Nós temos também a nossa agenda. Ok? Novembro, nos dias 6 a 8 de novembro, nós estamos com o curso de reparação de injetores Denso Delphi Sims aqui em Campinas, também na sede. Inscrições abertas, vagas limitadas, como sempre. Ok? Também é o último do ano, viu, pessoal? Cursos para essas marcas, Denso Delphi Sims e Caterpillar C4 C6, é o último do ano. E 22 do 11 a 24 do 11, em Goiânia, estaremos ministrando o curso também de diagnóstico de sistema diesel comorreio, ok? E nos dias 29 do 11 a 1º do 12, finalizando o ano aí, nós estaremos em Blumenau, Santa Catarina. Então, você que é da região, né? O pessoal que é da região de Goiânia, de Blumenau, fique atento, porque estarei ministrando o curso de diagnóstico do sistema de injeção diesel comorreio. Então, pessoal, é isso aí, gente. A nossa agenda, tá? Finaliza em dezembro. Aí nós vamos partir para umas férias merecidas, né? Que este ano foi bastante intenso.
Eu e nossa equipe toda estaremos aí também desfrutando de umas férias, ok? Bom, pessoal, e aqueles que ainda não fazem parte da comunidade Professor Donato Santos? E aqueles que ainda não se inscreveram no Instagram, @prof.donatosantos, ok? Então, fiquem atentos para que a gente possa compartilhando os nossos conhecimentos, as nossas informações com vocês, tá bom? Muito bem, pessoal. Após ter dado esses avisos, nós vamos falar sobre o nosso tema de hoje. O nosso tema de hoje é: para que serve a válvula EGR? Bom, primeiramente, a válvula EGR, que é recirculação dos gases de escape, essa sigla aí está em inglês, mas que traduzindo é recirculação dos gases de escape. Então, peraí, recirculação dos gases de escape. Para que finalidade nós temos aí a válvula EGR? Na verdade, o objetivo é atender as normas de emissões, sem dúvida nenhuma, atender as normas de emissões. E o mais interessante é que, como é que essas normas de emissões, o que, que é isto? Então, nós temos falado aqui, nós temos falado aqui que, só para enriquecer aquilo que nós vamos falar e haver a compreensão do que a válvula EGR, ou seja, para que serve esta válvula, veja, existem o motor, para que ele funcione, para que haja queima, precisam de três componentes básicos. Quais são os três componentes básicos? Combustível. O que mais? Combustível, oxigênio, e nós precisamos ter calor. Isso aqui é aquilo que as pessoas chamam de triângulo de fogo, ok? Calor, combustível e oxigênio. Para que haja aquilo que nós chamamos aqui, ó, fazer uma chaminha aqui, ó. Para que haja combustão, ou seja, a queima do combustível, para que haja a queima do combustível. Muito bem, pessoal. Agora, vamos falar, para que o motor funcione, é necessário que ele admita uma massa de ar. Então, aqui no lugar do oxigênio, nós vamos colocar massa de ar. Perfeito? Massa de ar. Ou seja, é uma massa de ar, ok? E essa massa, o que é massa de ar? É a concentração de moléculas de oxigênio por unidade de volume. Nós precisamos ter o combustível, ok? Combustível. O combustível, ele tem que sair do estado líquido para o estado gasoso. Bom, isso é necessário, O combustível está no estado líquido, e o calor, ele é proveniente da compressão da massa de ar. Em outras palavras, é necessário que o motor admita um volume, consequentemente uma massa de ar, comprima, e esse calor chega, essa compressão da massa de ar, ela chega em que faixa de temperatura? 600 graus a 800 graus centígrados. Claro, isso considerando que o motor está comprimindo a massa de ar, justamente para chegar nesta temperatura. Muito bem. Agora, o combustível, o que que faz o combustível sair do estado líquido para o estado gasoso? Ok? O que que faz? A alta pressão de injeção.
Então, é a alta pressão de injeção que faz com que o diesel, mais, sim, claro, mais, somando não só, mais a geometria da ponteira. Ou seja, bico, injetor. Como? Comprimento do furo, tá? Aresta de assentamento da agulha, altura da agulha, a parede, o comprimento do furo, o diâmetro do furo. Então, tem vários detalhes. Mas, isso aí somando a alta pressão. A alta pressão, ela é originada onde? Né? A alta pressão, ela se origina no rail, nesse tatame, perfeito? E massa de ar? Massa de ar, ok? Ela tem que obedecer, ok? A massa de ar, ela vai ser admitida, o volume de ar, consequentemente a massa de ar, né? Que é a quantidade de moléculas de oxigênio por unidade de volume. De volume. A quantidade de molécula de oxigênio por unidade de volume. Então, vejam que existe toda uma ciência. Existe todo um preparo, olha, como nós vimos aí, ó, temperatura, calor, combustão, oxigênio, combustível, tudo isso para que o motor diesel funcione. Agora, e quando ele está funcionando, ok, devido o ar, vamos colocar aqui, devido o ar, vamos colocar uma cor mais agressiva do verde. Tá? Quando o ar, ora, o ar, ele possui, ok, N2, que é o nitrogênio, ele possui o O2, que é o oxigênio, e possui hidrogênio e possui água. Estado gasoso. Água no estado gasoso. Acontece que devido ao nitrogênio, porque nós, qual é o nosso objetivo aí? Veja, o nosso objetivo é falar sobre a importância da válvula EGR, olha, né? Ou seja, para que serve a válvula EGR? Podemos colocar aqui como uma pergunta, para que serve a válvula EGR? Então, para que você possa compreender esse detalhe da válvula EGR, você tem que conhecer esses detalhes que nós acabamos de mencionar aqui. Mestre, é importante sim. Por quê? Vamos lá. Porque 72% da composição do ar é o nitrogênio. 22%, 21, 22, dependendo da região, você tem o oxigênio. Olha, se nós somarmos todos os dois, já dá 94, sobram 6%. Esse 6%, ele está dividido 4% em outros gases, argônio, xenônio, hidrogênio, né? Ok? E 2% se divide aí em água, perfeito? Ora, mas para que o motor diesel possa funcionar, ele vai precisar de quê? Do oxigênio.
Mas existem algumas reações químicas que acontecem na câmara de combustão no processo de queima. Então, vamos ver quais são as reações químicas. Então, vamos colocar aqui, reações químicas que acontece no processo de combustão. Reações químicas. Quais são os processos? Vamos lá. Então, quando o N2, olha só que coisa interessante, vou colocar em vermelho, hein? Quando o N2, quem é N2? Quem é N2? Tá? Se juntar mais O2 mais uma temperatura maior ou igual a 1400 graus centígrados, eu tenho a fusão desses dois elementos. Então, nós temos aqui NOX, o óxido nitroso. Então, vamos lá. Então, a junção nitrogênio mais oxigênio, quando na câmara de combustão chega numa temperatura maior ou igual, tá, a 1400 graus centígrados, então nós temos aí a formação de NOX, óxido nitroso. Tá claro isto? Muito bem. Agora veja bem, isso é uma reação química. Qual é a outra reação química? O carbono mais O2. Então, quando nós temos baixa temperatura, na câmara de combustão, quando a temperatura na câmara de combustão é baixa, ou seja, abaixo de 600 graus, 400, né? Até, ou seja, eu tenho a fusão do carbono mais oxigênio. E aí, dependendo da temperatura, eu tenho desencadeado aqui o CO2, ok? O CO, ou seja, dióxido de carbono e monóxido de carbono. E a gente percebe isso quando começa a acontecer a formação, ok? Começa a acontecer a formação de fumaça branca. Então, fumaça branca. Então, vejam que nós temos duas reações químicas, ó, nós temos duas reações químicas, ok? De NOX, aqui, ó. Ó, aumentar aqui, ó. NOX e carbono mais. Muito bem. Se ambas, observe que ambas trabalham nos extremos, né? Já deu para perceber que o monóxido de carbono e o dióxido de carbono se formam em baixas temperaturas da massa de ar. Ou baixa temperatura no processo de queima. Agora, e o NOX, ele se forma em altas temperaturas no processo de queima, ou seja, resultante da combustão. Isso é um fato. Então, você tem duas. Acontece que a válvula GR, ela foi projetada primeiramente para NOX, para redução de NOX. Mas a redução de NOX por válvula EGR, por recirculação dos gases de escape, ele é muito precário, ele não é muito efetivo. A quantidade de redução, 15, 20, no máximo 25%, ok? Ele consegue reduzir num processo de formação de NOX durante o processo de combustão. Agora,
toda vez que a temperatura de queima for igual ou maior a 1.400 graus centígrados. E a válvula GR, ela foi projetada para esta finalidade, justamente para quê? Como nós vamos ter a redução do NOx. Deixa eu trocar esse N aqui, que senão as pessoas podem pensar que seja M. NOx. Como nós vamos ter a redução do NOx? Como nós vamos ter? Ok? Vamos colocar o quadriculado, que eu estava me perdendo aqui no alinhamento. Perfeito? Como nós vamos ter a redução de NOx? Como nós vamos ter essa redução? Então, veja bem, o que a engenharia pensou? Cara, vamos fazer assim, redução de NOx acontece em quê? Em altas temperaturas. De o quê? De combustão. Alta temperatura. Altas temperaturas de combustão. Então, vamos melhorar aqui esse, ok? Altas temperaturas de combustão, que é maior ou igual a 1.400 graus centígrados. Estou repetindo aí. Muito bem. Como é que nós temos isso aí? Olha só que coisa interessante. Veja como o homem, ele buscou a física para trabalhar em cima de um conceito que para reduzir leis de emissões no segmento NOx. Então, ele pensou o seguinte, olha, o motor diesel, vamos colocar aqui, desenhar aqui, okay, um cilindro do motor, vamos desenhar um pistão. Ok, aí está um pistão e aqui está a câmara de combustão. O injetor injetando aqui, perfeito? Muito bem. E aqui nós temos no motor, eu vou desenhar esse injetor mais para o centro, eu lembrei aqui de um fator, vamos colocar em pé. O injetor. Então, aqui nós temos a válvula de admissão, que eu vou fazer azul. E nós vamos fazer vermelha a válvula de escape. E vamos fazer o coletor de escape. Ok? Válvula de admissão e válvula de escape. Perfeito? Válvula de admissão e válvula de escape. Ora, o que está acontecendo? Ok? A engenharia parou e pensou assim, cara, por que que nós não reduzimos a potência em regime de potência? Porque nós não reduzimos NOx, baixando essa temperatura. Como? Alguém disse assim, vamos fazer o seguinte, vamos fazer com que o coletor de admissão tem uma comunicação com o coletor de escape. E aqui nós temos uma válvula, a válvula EGR. EGR, a válvula. Então, nós temos a válvula EGR. Ora, então, o que que acontece? Se nós temos aqui, saindo gases inertes, vamos colocar uma cor mais marrom. Pronto. Gases inertes. Vamos pegar aqui, esse pincel aqui. Esse pincelzinho aqui vai ser legal. Tá? Então, vamos colocar o marrom.
Isso, a cor marrom. Perfeito. E na hora que acontece, ok? Os gases vão sair por aqui, ó. Se a temperatura for maior ou igual, aí a válvula EGR, ela vai permitir que pequena quantidade de gases inertes ocupe o espaço, porque eu estou aqui, eu estou, na verdade, fim de escape e início de admissão, ou seja, nós estamos na situação fim de escape e início de admissão, onde as duas válvulas estão abertas, aí tem um tempo de lavar de cilindro, a válvula de escape antes de fechar, a válvula de admissão está aberta, e é justamente nesse momento aqui que a válvula de escape já está fechada, mas o final dos gases de escape, através de um sinal PWM na válvula EGR, essa quantidade de gás de escape calibrado entra e ocupa o espaço daquilo que nós chamamos da massa de ar. Ou seja, massa de ar. Massa de ar. Ou seja, por quê? O que que acontece? Ora, se nós reduzirmos a quantidade de oxigênio, automaticamente a gente vai precipitar uma queda brusca de temperatura na câmara de combustão, porque não vai ter moléculas de oxigênio em sua totalidade para poder fazer com que haja a intensidade de queima que estava havendo anteriormente. E isso daí tem que ser muito bem dosado, porque a válvula EGR, ela vai justamente fazer isso, fazer essa dosagem. E através de um sinal PWM, o módulo consegue dosar essa quantidade de gases muito bem ajustado em regime de potência. Para quê? Para que a temperatura na câmara de combustão derrube. E aí ocorra nesse regime de potência, enquanto o veículo estiver em regime de potência, ocorra, ok, a redução de temperatura e a redução de NOx. Mas essa redução, ela só vai acontecer, ok, em um valor aproximado máximo de 25%. Acima disto, se a formação de NOx devido à potência do motor aumentar demasiado, então neste caso tem que usar a válvula EGR, muitas das vezes o Arla que entra aí. Então, a válvula EGR, que no caso ela está aqui, ó, a válvula EGR está aqui, através de um sinal, né? Um sinal PWM. Por que um sinal PWM? Porque quem vai comandar isto aqui é a ECU. ECU é a unidade de controle eletrônico. Ok? Agora, você que está aqui no chat, eu pergunto para você agora, ok? Como o módulo passa a ter informação que na câmara de combustão chegou a 1.400 graus centígrados? Porque este processo que nós acabamos de mostrar, da válvula EGR modulando e liberando gases inertes para a linha de admissão do motor para reduzir, é porque a temperatura proveniente à queima do combustível é maior que 1.400 graus centígrados. Igual ou maior. Agora, pergunta. Faça a pergunta aí. Coloque aí sua resposta no chat. A minha pergunta é: como é que o módulo reconhece que a temperatura em processo de queima, em regime de potência, em torque média, torque alta e potência, está em 1.400 graus centígrados? Pare e pensa. Não tem nenhum sensor de temperatura na câmara de combustão. Não tem nenhum sensor de temperatura na válvula EGR. Tem hoje para
o Arla para regeneração, você encontra o sensor de temperatura na linha dos gases escape, mas para a válvula EGR não tem. Você não tem o sensor de temperatura. Ok? Então, como é que isso acontece? Ah, muito bem. Então, veja bem. Aqui, nesta região aqui, olha, o motor, ele precisa do sensor, vou colocar aqui em vermelho, sensor de temperatura da água. E esse sensor de temperatura da água, ele vai mandar informação para onde? Ok? Vou reduzir aqui, que eu fiz muito grande. Aqui. Pronto. Então, essa informação chega aqui. Ora, como é que o módulo sabe? Eu vou responder agora para você. Porque o sensor de temperatura. Do motor. Ou seja, o sensor de temperatura do motor está colocado aonde? No sistema de arrefecimento, na água. Então, como é que ele sabe que na câmara de combustão nós temos uma temperatura igual ou maior que 1.400 graus centígrados? Porque quando a queima aqui, né, na câmara de combustão chega a 1.400, a temperatura da água chega igual ou maior a 110 graus centígrados. Então, o módulo sabe que a temperatura na câmara de combustão foi alta porque o calor dissipado pela água chegou em 110 graus centígrados. E aí o módulo pergunta também ao sensor do pedal do acelerador. Ao sensor do pedal do acelerador, que também está ligado aqui ao módulo. Pergunta: que regime de trabalho? Então, sensor do pedal do acelerador. Ok? Aí o módulo ele passa assim: como é que ele vai ter essa resposta? Como é que ele vai ter essa informação que o sensor do pedal do acelerador ele informa que está em regime de potência? Opa, agora o módulo ele passa a ter as informações que ele precisa para poder fazer uso do sinal PWM através de uma válvula eletropneumática aqui e um vácuo, um sistema de vácuo. Ok? Ele vai acionar a válvula EGR e quando a temperatura começar a cair de 110, ele sabe a eficiência. Ok? Se o sensor de temperatura, mestre, uma pergunta: se o sensor de temperatura da água informar que a temperatura não está baixando de 110 e que não está se tornando eficiente a atuação da válvula EGR, ela está travada, carbonizada, e o módulo vai colocar o sensor de temperatura da água, ok? Ok? Ele pode dizer: cara, não é possível. Eu estou acionando a válvula EGR e a temperatura da água do motor não está caindo. Ele não está, ele simplesmente vai colocar um código de falha P00 tal, tal, ok? Que vai informar o sensor de temperatura da água. Mas ele não está dizendo o módulo que o sensor de temperatura da água ele está danificado. Não, ele está chamando, reduz a potência do caminhão, reduz a potência da caminhonete. Para quê? Para que não haja mais, para que o cliente, o motorista, o usuário, não funcione este veículo em regime de potência. E aí a temperatura não chega em 1.400, deixa de haver a formação de NOx,
já que a válvula EGR, por qualquer motivo, não foi eficiente. Só que quem dá o feedback? Quem dá a resposta para o módulo que realmente a válvula EGR, ok? É através da temperatura do motor. Se a temperatura não cai, o módulo entende, o engenheiro programou para que o módulo acuse o sensor de temperatura, chamando você através da luz de diagnóstico que tem um problema no sistema de controle de temperatura. E aí, para você checar, chegar até o sensor de temperatura e poder avaliar se ele está correto ou não. Porque pode ser problema realmente na válvula EGR, ok? A válvula travou fechada, assim como ela pode travar aberta. Perfeito? E se ela trava aberta, começa a ver fumaça, principalmente em regime de marcha lenta, em média rotações, a fumaceiro vai aumentar negro. Por quê? Porque a massa de ar vai ser muito comprometida, a válvula EGR está aberta mecanicamente, fora de controle do módulo, a massa de ar começa a ficar pequena, a mistura fica rica, tem mais diesel do que oxigênio, tem calor, parte do diesel que não queima vira fuligem, fumaça preta saindo pelo escape. Perfeito? Tá claro? Então, a válvula EGR, ela foi criada justamente para reduzir NOx, ok? Perfeito? Por causa da composição do ar que tem o nitrogênio, e o nitrogênio ele acaba entrando junto com o volume de ar e estando presente no momento da queima, daí o índice de temperatura acima de 1400 graus centígrados, ou igual ou acima, forma NOx. Mas nós comentamos aqui dois fatores importantes. Antes de nós entrar, explicamos essa relação, mas eu expliquei também um fator que é interessante. Eu disse para vocês assim, olha, eu tenho a formação de emissões em baixas temperaturas e em altas temperaturas. Eu acabei de explicar em alta temperatura. Veja, no sistema mais novo, ou mais novos, da Euro 4, Euro 5, a válvula EGR, ela passa a ter um sensor da posição, para que o módulo possa saber se a válvula EGR está travada ou não. Porque imagine se o sensor de temperatura pudesse manifestar o seu desconforto, né? Manifestar a sua indignação, né? Com relação a ser taxado como problema, e o problema não é ele, a válvula EGR. Agora, se nós temos um potenciômetro na presença da válvula EGR, automaticamente essa presença vai estar, sem dúvida nenhuma, confirmada através de um potenciômetro. Então, meus amados, a coisa é séria, a coisa funciona, perfeito? Ok? E aí nós temos aí esse detalhe, perfeito? Muito bem. Em baixas temperaturas, nós temos, então, monóxido de carbono e o dióxido de carbono. Aí entra a segunda estratégia, perfeito, a partir da norma Euro 4, né? Então, se eu perguntasse para vocês qual é a temperatura de referência, qual é a temperatura de referência para indicar que o motor está frio? Frio. E se o motor está quente? Qual é a referência? 60 graus centígrados. 60 graus centígrados mostra para nós
se o motor. Então, enquanto o motor está com a temperatura da água, sua temperatura abaixo de 60, o motor está frio. Isso aqui é denominado na engenharia fase fria. Fase fria. Aqui no caso, fase aquecida. Aquecido, né? Aquecida. Aquecida, desculpe. Aquecida. Perfeito? Fase fria. E fase. Ok? Aí, neste caso, na fase fria, eu tenho a formação de quê? CO e CO2. Monóxido de óxido de carbono. Porque aí a temperatura da massa de ar, no processo de compressão, se perde, né? O pistão vai sendo comprimido, a massa de ar vai sendo comprimida, o pistão vai comprimindo a massa de ar e o calor vai dissipando para as paredes que estão frias. Você tem ideia? Pergunta para o seu colega aí do lado, no chat. Aí que está no chat. Do lado não, que está no chat. Né? Estou pensando que eu estou numa sala de aula, mas eu estou numa sala de aula. Mas só que vocês estão online comigo, né? Então, o hábito de mencionar. Pergunte para o seu colega que está aí do lado. Não, pergunte para o seu colega que está aí no chat. Perfeito? Pergunte para ele o seguinte. Quantos graus no processo de compressão o motor na fase fria, estando a 30 graus centígrados, qual é a perda de calor na massa de ar no tempo de compressão? Ou seja, quantos graus a massa de ar perde no tempo de compressão? Veja, o pistão está comprimindo. Compressão. Ok? Nesse ato de compressão, ok? Que tem que chegar de 600 a 800 graus centígrados no final da compressão, com o motor a essa temperatura, quanto eu tenho de perda? 200 graus centígrados. Por isso que nós temos as velas incandescentes, né? Por isso que a injeção tem que ser adiantada. Por isso que, principalmente com os motores de cabeçote de alumínio, principalmente pressão do reio mais alta para atomizar melhor, volume de óleo injetado maior, velas aquecedoras ligadas, válvula EGR modulando em fase fria. Ora, só que a válvula EGR, ela passa a ter agora um componente chamado trocador de calor. Tá? Então, ela vai ter um trocador de calor. Ou seja, um trocador de calor. Por que trocador de calor? Porque ela vai ser modulada, a válvula vai ser modulada através de um sinal PWM e os gases de escape vão passar para o lado de admissão. Ok? Vamos passar para o lado da admissão. Ok? E ao passar por aqui os gases de escape, ele aquece a água, fazendo com que o motor saia da fase fria o mais rápido possível. Então, nós podemos dizer aqui agora que, ok? Se nós fôssemos aqui, ó, voltar aqui para o nosso início e perguntar para que serve a válvula EGR? Aí você diria assim agora. Olha, para que serve a válvula EGR? A válvula EGR serve para, ok? Na fase quente, motor em regime de potência, reduzir NOx. Para que serve a válvula EGR na fase fria? Fase fria. Recircular os gases de escape para que, passando pelo trocador, você tenha um aquecimento mais rápido e evite monóxido de óxido de carbono, CO e CO2. Então, a válvula EGR, ela atua na fase
quente do motor na fase aquecida, em regime de torque para potência e potência para reduzir NOx. Quanto é essa redução de NOx? No máximo 25%. E na fase fria? Reduzir monóxido de óxido de carbono. Como? Contribuindo para que o motor saia da fase fria o mais rápido possível e ingresse na fase aquecida. Agora, a válvula GR, ela é acionada por uma válvula eletropneumática. Por isso que tem um sinal PWM. Perfeito? Por isso que tem um sinal PWM. E o sinal PWM é justamente aquele sinal que permite variar a potência elétrica de uma válvula, de uma bobina, ok? Mantendo a tensão de, a mesma tensão de alimentação. Olha que coisa linda! E aí, é comum as pessoas me perguntarem assim, mestre, uma pergunta, diga, eu fiz remap, né? E eu coloquei, eu eliminei filtro de partícula, eu eliminei válvula EGR, eu eliminei o ar, eu eliminei tudo que tinha lá. Aí vem a segunda pergunta, que é, ele vai perguntar para mim assim, mestre, o que afeta o motor? Nada, a não ser o filtro de partícula quando obstruído, né? Ele vai fazer o freio motor e, consequentemente, ele vai interferir no regime de funcionamento e vai danificar, sem dúvida nenhuma. Mas a válvula EGR, ok? Se você tirar, ela não vai trazer nenhum problema. Se você tirar o Arla, também não. O filtro de partícula, porque ele é um filtro, ele está na saída, né? Mas, meu amado, por que que nós temos que reduzir NOx? Porque trata-se de um gás altamente tóxico que traz muitos males para a saúde do ser humano. Por isso que os motores, toda essa tecnologia foi colocada justamente para preservar a natureza, preservar o ser humano, né? Para não se ter tantas doenças na área respiratória, né? No sistema respiratório e outros também. Ok? Então, meu amado, antes de você retirar, porque o seu cliente pediu, tá? Mas carboniza muito. Meu amado, tem que se ter alguns cuidados. Ok? Então, pessoal, evite, não tire. Faça a limpeza. O carro chegou com fumaça preta, uma das primeiras coisas a checar, ele não está falhando, ele parte bem, acelera, só que está saindo fumaça, vê se a válvula EGR está carbonizada, não está vedando. Né? Faça a limpeza, habilite o sistema para que ele possa realizar as suas funções, a qual o engenheiro projetou para justamente preservar a natureza, preservar os seres humanos, ok? Tá claro? Voltando para o nosso tema, ficou claro qual é a função de uma válvula EGR? Muito bem, pessoal. Muito bem. Muito bem. Olha, é interessante porque a válvula EGR não estando, o que acontece? O módulo percebendo que não está sendo eficiente, ele vai reduzir a potência do motor. E aí o cliente passa a caminhar com a sua caminhonete, com o seu veículo, com uma redução muito grande de potência. Tá claro? Muito bem. Só relembrando aí a nossa agenda, perfeito? A nossa agenda. Em setembro, de 27 a 29 de setembro, em Tubarão, Santa Catarina, o curso de diagnósticos, as vagas estão abertas em sistema de isocomorreio, curso presencial de 3 dias, bastante intenso, bastante prático. Em outubro, de 2/10 a 4/10, aqui em Campinas, na nossa sede, reparação de injetores Bosch Euro 5. Olha, é o último do ano, hein? Ok? E em novembro, pessoal, novembro nós temos aí,
Ok? De 6 a 8 de novembro, também 3 dias, reparação de injetores Denso, Delphi, Siemens, Caterpillar, C4, C6. E, ok, e nos dias 22 do 11 a 24 do 11, em Goiânia, diagnóstico e sistema de injeção diesel como rei. Sistema, ok? E 29 do 11 a 1º do 12, finalizando o ano, nós estamos aí em Blumenau, Santa Catarina, diagnóstico do sistema de injeção diesel como rei. Então, pessoal, aí o telefone está aí, o QR Code. Não esqueça de venha fazer parte da comunidade Profissional Nat Santos. Tem muita coisa interessante, os cursos online, todas as terças com o mestre, elas vão sendo organizadas de maneira que você possa acessar rápido e de acordo com o tema que você quer. Um problema técnico no, na hora, naquele momento que você quer saber. Ah, fumaça branca, você clica lá, vem uma videoaula de imediato para você falando o que causa fumaça branca, quais são os componentes que estão relacionados a isto, ok? Então, pessoal, nós queremos desejar a vocês aí uma continuidade de semana abençoada, ok? Agradecendo a Deus por tudo, sem dúvida nenhuma, agradecemos pela confiança, pela presença de vocês e pela credibilidade, ok? Deus abençoe a vocês e a gente se vê na próxima terça.